2020. A tradicional pesca esportiva de Santa Terezinha de Itaipu. Foi nos dias 13 e 14 de março a 7ª edição da Pesca Internacional ao Tucunaré. Nesta edição, 750 pescadores dividiram-se em 250 embarcações e marcaram presença na busca dos grandes tucunarés do Lago de Itaipu, Brasil-Paraguai. A cada ano, presenças marcantes e ilustres personalidades da pesca esportiva. Lester Scalon, consultor técnico da revista Pesca e Cia, sempre presente e apoiando eventos como este. A novidade deste ano foi o apresentador e biólogo Richard Rasmussen, convidado pela patrocinadora do evento. Quantos tucunarés você pegou? Quantos você pegou? 2. Continua. Ok. Quantos você pegou? Não, eu soltei 3. Entendi. Não, então assim, eu não sei como é que vocês... Como é que vocês soltou os 3 que nós pegamos. Não importa. Entendi. Ou seja, mais uma vez, é tudo uma questão de critério. Qual o critério? Eu soltei 3 peixes. Eu gostaria que vocês me cumprimentassem. Obrigado. Parabéns. Foi um prazer. O terminal turístico Alvorada de Itaipu recebeu instalações exclusivas para a realização deste evento. A nova pavimentação asfáltica, além da rampa de acesso para melhor atender os pescadores na descida de seus bass boat. Entre todas as edições da pesca esportiva, comprovada a grande parceria entre a PEST, Associação de Pesca Esportiva, e o município de Santa Terezinha de Itaipu e seus patrocinadores Masters. Grandes empresas investindo nos eventos de pesca esportiva. Como líder no segmento, a empresa Abu Garcia continua firmemente e comprometida em manter a sua posição de liderança no setor, fornecendo aos pescadores de todos os lugares produtos da mais alta qualidade e inovação. Sendo assim, o evento proporciona uma premiação que ultrapassa R$170 mil, tendo como prêmios lancha, barcos, moto, além de baterias e kits de pesca para os demais colocados. Vai receber aí também do Toninho da Sumax a mochila aí, né? Recheada. O que tem aí dentro, Toninho? Vamos mostrar aí o que tem aí dentro. Rapaz, tem boné, tem isca, tem carretilha. Tá show de bola essa mochila de pesca aí da Sumax. Oferecimento da Sumax, nosso amigo Toninho aí, fazendo a festa com a galera. Nosso muito obrigado aí, o Toninho, sempre participando aí da peste aqui, da pesca internacional do Tucunaré, né? Show de bola, Sumax sempre patrocinando aí, colaborando aí com a peste. Nosso muito obrigado aí, o Toninho. O sucesso de público e a antecipação das equipes quanto à participação no evento demonstra a seriedade e o comprometimento dos organizadores em proporcionar um evento de pesca organizado, que zela pela confraternização das equipes e transparência nas premiações. PEST, Pesca Esportiva de Santa Terezinha de Itaipu, o caminho da pesca esportiva no Brasil.